If you have any questions or any concerns or like to schedule time to come down and go for a drive, feel free to click the link down below and someone will contact you right away. Thank you so much. Have a great rest of your holidays. Por tudo que eles oferecem. Bom atendimento, são muitas opções de carro, a facilidade de financiamento, eu só tenho a agradecer. É o terceiro carro que a gente compra na Direct e temos intenção de comprar o quarto carro. Eu estou nos Estados Unidos há quase 20 anos e, claro, todo brasileiro sonha com carro. E o meu marido sonhava em ter um carro e nós ligamos para a Direct e eles arrumaram um carro para gente. Foi bem fácil e tudo online. Financiamento super rápido. Pode procurar a Direct, pode fazer tudo online. Liga, sem contar o atendimento todo em português, super fácil. E eles resolvem tudo na maior facilidade, sem sombra de dúvidas. Olá pessoal, estamos aqui direto da Direct, eu sou o PH, um dos compradores de carro aqui. Sei que esse ano não foi muito produtivo para nenhum de nós, e se você precisa cortar gastos, precisa vender seu carro, mesmo que ele esteja financiado, nós aqui temos a melhor oferta para o seu veículo usado. Liga para mim, PH Gardingo, ou para um de nossos atendentes, que nós vamos melhor atender você e sua família, claro, pagar o melhor preço pelo seu carro. E outra coisa, vem aqui tomar aquele cafezinho gostoso que só aqui na Direct tem pra você. Vem pra cá. Então tá chegando Natal. E o que você está esperando pra comprar aquele presente que você tanto quer dar pra aquela pessoa que você ama? Não perca tempo. Temos as melhores ofertas, as melhores promoções, as melhores condições pra você. Não perca tempo. Natal aqui na Direct. My name's Ozzy. I'm here at Direct Auto in Framingham. Hope everyone had a great Thanksgiving. I spent some time with the family, had a lot of food. Now that all the craziness has passed, I'd like to show you our great inventory we have here of vehicles. Over 170 cars in stock, ready for you guys. Trucks, SUVs, anything you need for your next vehicle. Christmas is always around the corner as well, so you know, it'd be a great opportunity to give someone that excellent present that I've always been wanting to. If you have any questions or any concerns or like to schedule time to come down and go for a drive, feel free to click the link down below and someone will contact you right away. Thank you so much. Have a great rest of your holidays. Fala pessoal, beleza demais? Estamos aqui diretamente da Direct. Meu nome é Hudson Lee, estou aqui com meu parceiro Éder Henrique. Como é que você está, meu querido? Bom demais? Beleza, e com você? Eu estou melhor do que mereço, graças a Deus. E hoje, para ficar melhor ainda, a gente vai trazer um conteúdo de altíssimo nível para essa galera aí, não é não, Éder? É isso mesmo. Conteúdo hoje é muito importante mesmo. Então, preste atenção. Antes de mais nada, compartilhe essa live, compartilhe nos grupos, compartilhe para sua família, para o seu amigo que está precisando conhecimento sobre empresa, né, Com Wilson? Certeza. Então, hoje o nosso tema é, a gente vai estar falando sobre quem quer fazer financiamento e quer utilizar de uma companhia, quer usar a companhia para fazer financiamento. Então, acompanha com a gente que você vai entender e aprender quais são os pontos positivos, né? E se tem ponto negativo, você também vai descobrir com a gente. Então, como o Éder falou, é um conteúdo bem relevante, né? Um conteúdo que pode te auxiliar a fazer uma ótima escolha na hora da compra de um veículo. Você não está comprando um produto de $3,000, você está comprando um produto mais valioso, às vezes de 10, de 20, de 30, de 50 mil. Então, é muito importante que você esteja munido de conhecimento para não fazer uma escolha errada para os próximos 3, 4, 5, 6 anos, não é, Éder? Exatamente. Então, continuando, a gente vai ter duas vertentes, ok? Uhum. Que a gente vai traçar a partir de agora, ok? Uhum. Vai ser rapidinho essa live, mas vai ser duas vertentes. A primeira vertente é financiamento com passaporte, IT number e social, que você tenha companhia e você quer cadastrar sua companhia, por exemplo, fazer financiamento com seu passaporte ou IT number, mas registrar o carro no nome da companhia. Ok? E também a outra vertente que a gente vai falar é sobre financiamento com o nome da companhia e registro também no nome da companhia. Uhum. Beleza? Então a primeira vertente, Hudson, vamos começar.
Então, a primeira parte aí, vamos trocar uma ideia com o pessoal, é o financiamento onde você registra o carro na companhia. Ou seja, imagina que você tem um IT number ou um passaporte ou até mesmo um social, tá? Exatamente. Só que você abriu uma companhia, vamos dar um exemplo, que você tem uma companhia de pintura, tá? Então você quer registrar essa sua truck ou uma van, não é isso, Eli? Na companhia. Como que funciona esse processo? Dá uma pincelada pro pessoal entender como funciona o processo, Eli. Certo. É, muitas pessoas hoje têm dificuldade, às vezes, de ter a carteira de um motorista aqui do nosso estado e utilizam a companhia que tem de limpeza, de pintura, de qualquer coisa para registrar o carro, porque não tem, às vezes, a carteira. Isso também é uma qualidade, né? E você vai financiar seu carro no seu nome, e vai registrar o nome da companhia. O seguro vai ser o nome da companhia, o carro vai estar lá, Hudson, Cleaning, Painting, mas o financiamento vai ser no nome do Hudson, ok? Então, bem claro, o nome do Hudson vai estar no financiamento, mas o registro do carro no nome da companhia. É só para o pessoal entender, já pegando o gancho, então, falando um pouquinho do que o Eder comentou, tá? Então, o primeiro benefício, a gente, hoje aqui, a região de New England é uma região que a gente tem muito imigrante, correto? Muito imigrante, tanto brasileiro, hispano, tem muita gente de Portugal, da Europa, ou seja, de vários lugares do mundo, Japão, China, e muitas pessoas chegam aqui temporariamente, ou às vezes não conseguem ter uma drive license do estado, às vezes não tem de nenhum estado americano. A companhia aberta, você consegue registrar um veículo sem ter a sua drive license na companhia. Então, esse é o primeiro benefício, porque só para você entender, você pode ter o dinheiro, você pode ter a aprovação, você pode ter um crédito, mas se você não tem carteira, é possível você pessoalmente comprar e registrar um carro para você? Sim, com certeza. Se você não tiver carteira e for pessoal, não estou falando da companhia. Não tem como mesmo. Já a companhia, ela te abre então esse leque. Então, primeira coisa, tem problema com drive license? A companhia é uma ótima solução. Agora vamos para uma explicação muito rápida sobre a questão do financiamento com companhia. Muita gente, eu que atendo frente a frente muitos clientes, eu me deparo com a situação, muita gente fala assim, eu vou fazer para a companhia, não importa o meu crédito, eu vou fazer pela companhia, checo o crédito da companhia. Na verdade, só para vocês compreenderem, quando você vai fazer o financiamento, o banco, ele tem a companhia como a instituição que vai ser a dona daquele veículo, a instituição que vai registrar na Moura Veículos, tá? Também aquele carro, mas ela checa o crédito do presidente, do owner, tá? De alguém que esteja listado ali dentro da companhia. Por quê? Porque o banco, ele não cobra de um prédio, ele não cobra de um office, ele não vai cobrar o pagamento, ele não espera que um prédio, uma instituição, vamos supor, o prédio da Eder's Painting não vai pagar. Quem vai pagar é o presidente, não é verdade? É, exatamente. Então, sempre ele vai checar o seu crédito. Então, meu crédito está muito ruim, Eder. Eu estou com 470 de crédito, mas eu vou fazer um financiamento na companhia. Não é bem assim, né, Eder? Porque não. O banco, ele vai checar o crédito presente. Então, independente se você tem companhia ou não, por favor, né, faça um bem para você mesmo, cuide do seu crédito, mantenha sempre atualizado, né, não, Eder? Exatamente. Algumas lives atrás, duas semanas atrás, a gente falou sobre como cuidar do seu crédito, né? A gente deu dicas, ok? Então, volta lá, qualquer coisa, tenho dúvidas. Volta lá, que tem todas as dicas. A gente tem o material todo postado aí para vocês. Sirva-se à vontade aí, beleza? Próximo ponto aí, Eder. Beleza. Outro ponto seria você querer fazer no nome da companhia, ok? Fazer, além do registro, você também fazer no nome da companhia o financiamento. Uhum. Dá certo, correto, Hudson? Sim, existe uma possibilidade, já para uma pessoa que está num outro momento da vida, que é aquela pessoa que ela tem o social, ela já fez bastante crédito. Imagina que um empreendedor, vamos supor, um empresário na área de construção. Então ele já tem um crédito bom, vamos supor, 770, 780, às vezes 800 de crédito. E ele tem, então, o objetivo de comprar um carro para colocar na companhia. Nesse caso, se ele é um social, anota aí, ó, social com crédito bom, o banco checa o crédito do presidente, mas faz todo o processo no nome da empresa. Significa que esses records do pagamento não vão sair no crédito do presidente. Então, não. A pergunta que você deve estar fazendo, tá, mas por que então que eu vou fazer uma compra onde eu não tenho report? Tudo que eu pago não gera crédito. Porque geralmente essa pessoa,
média, ela já está no momento que ela quer fazer o quê? Às vezes ela quer comprar uma casa. Exatamente. E não pode ter nada no crédito ali dentro de 6 meses até 1 ano. Às vezes ela está precisando de fazer um loan com um banco, pegar 50, 100 mil dólares para comprar material para construir um prédio, alguma coisa. Ou seja, às vezes ela precisa ter o crédito dela livre para que ela possa empreender. Então, se ela comprar um carro naquele momento só no nome dela, isso vai trazer, não malefício, mas vai atrasar um pouco os planos dela. Então, quando eu tenho meu crédito ok, tá? E eu quero fazer a compra do veículo para a companhia, eu consigo fazer. Só que não precisa reportar no meu crédito. Então, preste bem atenção. Primeira facilidade é que não vai reportar no seu crédito. Não vai reportar no seu crédito. Só a companhia. Então, tem muitas pessoas que querem comprar casa. E quando você tem alguma coisa no seu nome, às vezes atrapalha um pouco. Que o banco vai pegar o quanto que você deve para ver se você tem condição de comprar uma casa, por exemplo. Sim. Então, primeira facilidade, você vai conseguir comprar uma casa e vai ter um carro novo no nome da companhia. Segunda facilidade da empresa também, fazer o nome da companhia. Tem uma outra coisa legal que a gente vai citar aqui com o nome da empresa, é o seguinte, aqui nos Estados Unidos, né, diferentemente do nosso país de origem, que é o Brasil, o sistema ele facilita muito, ele é um sistema que traz muito benefício para o empresário, para o empreendedor. Então, ao final do ano, tem uns tax, né? Exatamente. E com o carro, se você compra, dependendo das coisas que você investe, através da sua companhia, adquirindo para a companhia, você consegue ter um benefício onde esse imposto ele volta para você. Exatamente. Entendeu? Então, se você comprar um carro de 15 mil dólares pela companhia, você consegue declarar um custo. Você teve um custo para empreender. E o país, ele te, digamos assim, ele te ressarce em 15 mil dólares daquela truck. Exatamente. 20 mil dólares, independente do que seja. Então, tudo que você gastar, não é essa palavra, seria investir, tudo que você investir que for em prol da companhia e você pode provar isso, você consegue ter retorno. Isso é algo muito fantástico. Exatamente. Né? Porque as pessoas na classe que só são empregadas, elas pagam às vezes 28%, 25%, às vezes 30% de tax, vamos supor, mensal ou semanal, e chega no final do ano, muitas vezes não tem feedback, não tem retorno. Uhum. Ou quando tem um retorno pequeno, certo? Uhum. Então imagina você tendo uma companhia, né? Vamos supor, mesmo você que está no quadrante de empregado, se você tem uma companhia e você faz as aquisições para a companhia, você vai ter uma economia aí gigantesca. Tá? Exatamente. Então, a empresa é muito importante, isso que o Hudson falou, que além do carro, você também, a viagem que você faz, comprou um celular, comprou tudo, é tudo, volta para você depois. Isso é um excelente... É um baita negócio. É um baita negócio, né? Então, assim, o que a gente indica para vocês? Como se fosse para dar uma dica, né, Éder? Uhum. Mesmo que você esteja começando um negócio que pareça pequeno, se você for brasileiro, né, tá ouvindo essa live aqui, é brasileiro, mesmo assim, para você abrir uma companhia pequena, não é tão burocrático, né, Éder? Lá no Brasil você tem que ter 300 documentos diferentes, é um gasto, é mais difícil você fechar uma empresa porque você abrir, é muito complicado. Aqui é muito simples. Eu mesmo, quando fui abrir uma pequena companhia que eu tenho, eu cronometrei 3 minutos. Eu entrei dentro da prefeitura, assinei a documentação, paguei um fee de 50 dólares. É menos de um dia. É menos de um dia. É incrível. Foi 3 minutos. É incrível. É muito simples. Então, imagina agora, por causa de você ter uma companhia aberta, você ter condição, então, de ter desconto, né? Quanto mais desconto, quanto mais dinheiro no seu bolso, mais rápido você alcança seus sonhos, não é isso? Exatamente. Outra dica, muito importante. A facilidade de você não ter nada no seu nome. Por exemplo, se ele está no nome da companhia, ele dirigindo o carro, ele é o dono da companhia, ele vai, claro, quem vai responder se ele bater o carro vai ser a companhia, não vai ser ele. Mesma coisa, sendo funcionário dele, eu dirigindo o carro lá do Hudson, da companhia do Hudson, se eu bater, quem vai responder vai ser a companhia do Hudson. Isso é muito legal, bem legal. Exatamente. Não vai ser você, não vai ser pessoal. O que acontece, multas, acidentes, tudo vai ser, quem vai responder vai ser a companhia. É uma outra dica. Não sobrecai sobre a pessoa física do presidente, cai sobre a companhia. Então, assim, até a questão das consequências, você quer abrir uma companhia. Se você tem 4 carros com um grupo de pintores ali, ou até grupo de carros com house clean, whatever, qual seja o business, né? Tudo que estiver acontecendo dentro desses veículos, você está, de certa forma, safe. Você está mais seguro, porque o seguro não está no nome do Danilo, o seguro não está no nome da pessoa física. O seguro está no nome da companhia. E muitas vezes, para a gente finalizar, Éder,
o seguro no nome da companhia, ele pode sair até mais barato do que pessoal. Exatamente. Por quê? Porque a companhia de seguro, ela percebe que se você tem uma companhia, provavelmente você vai ter um, dois, três, quatro, daqui a pouco uma frota de veículos trabalhando no business. Então ela te estimula de uma maneira, te dando um preço mais acessível, porque você pagar como pessoa física num carro $150 de seguro, tá ok, uhum. Tudo bem, dá pra você pagar. Mas quando você tem uma companhia, se você for pagar $200 em cada carro que você tem, fica muito puxado pro empresário. Então por isso, às vezes o seguro ele sai mais barato e eles ganham no volume. Exatamente. Então essas dicas que a gente colocou aqui para vocês, muito importante. Então não perca tempo também, dê um like aí. E comente qualquer dúvida que você tiver, nossa equipe está de prontão para atender você, ok? Nosso número já está aqui embaixo nos comentários, a Rafaela postou para vocês, nosso website. Muito obrigado pela companhia, né? E na próxima terça-feira, 10 horas da manhã, o Joãozinho vai estar com nós para fazendo uma live sobre carros para Uber e Lyft, ok? Então, não perca tempo, terça-feira, 10 horas da manhã. Show de bola, galera. Valeu demais. Obrigado, Ed. Obrigado. Qualquer dúvida, é só deixar aí pra gente. Vai ser um prazer poder servir vocês. Tamo junto. Valeu. Eu fiquei sabendo da Tirag através de um amigo meu. E já é o segundo carro que eu compro aqui. E o melhor local pra comprar carro é aqui mesmo. Então, era meu sonho, né? Ter um Escalade, né? Então, eu vim lá diretamente de Nova York só pra comprar aqui, porque meu amigo falou pra mim que é o local certo pra vir, já tinha comprado outro carro aqui, e é isso aí, é o melhor local que tem comprar carro aqui. Quer comprar o carro do seu sonho? Vem pra Direct. Olá, meus amigos, eu sou o João Félix, estou falando diretamente aqui dos estúdios da Direct Aromeca e estou convidando você para vir aqui conversar conosco. Além de nós termos aqui vários veículos, várias marcas, modelos, SUVs, sedãs, trucks, vans de trabalho, nós temos aqui também planos de financiamento e o mais importante de tudo, nesse momento agora, no estado de Massachusetts, onde nós estamos tendo vários problemas aí de registro de carro, renovação de registro, vem aqui que nós vamos lhe orientar como fazer para comprar o seu carro, financiar o seu carro e registrar o seu veículo também da maneira correta, ok? Nos dê uma oportunidade de estar conversando com você. Vai ser um prazer lhe receber. João Félix, Direct Aromeca. Olá, galera, eu sou o João Félix, falando diretamente aqui da Direct Aromeca, mostrando para vocês a variedade de troca que nós temos no nosso inventário, mostrar a vocês também a quantidade de SUVs que nós temos. Estamos esperando você. Um abraço, João Félix. Fala, pessoal, hoje com essa super novidade, esse Jeep 2020 Glarieiro com apenas 13 mil milhas, um Jeep novo, totalmente rústico, com aquele toque de luxo, que possui aro 20, um carro que tem fog lamps, ele já é todo de LED. Esse carro conta com sistema de couro dentro dos carros, sistema de aquecimento, esse carro tem navigation, esse carro é completo para você que busca um carro para você, para sua família ou até mesmo para o seu business, esse aqui é a sua perfeita escolha. Além do mais, é o carro que menos desvaloriza na hora que você vai fazer uma troca. Então, se você está buscando um carro de qualidade, com procedência e diversas opções, é aqui na Direct Aromeca que você vai encontrar. Estou esperando por você. Henrique, diretamente da Direct Auro, aqui em Framingham, para falar para vocês hoje sobre essa linda 2017 Land Rover Evoque. Esse carro que é tão sonhado pelos brasileiros. Vem com motor 4 cilindros, completa de tudo. Ar-condicionado, digital, bancos em couro, tudo o que você precisa. Tá esperando o quê? Além do mais, você vai economizar muita grana. Esse carro está por apenas $4.999 de entrada. Isso mesmo, a partir de $4.999 de entrada. Não perca tempo, entre em contato comigo agora mesmo.